Olá, estudantes do Prevup. Mais uma vez estamos aqui com dicas da formadora de Química Zenaide. Aqui trago uma dica de química para a prova do Enem. Alguns compostos mais conhecidos como bicarbonato de sódio, ácido sulfúrico, hidróxido de sódio, cloreto de sódio podem aparecer na prova sem a fórmula molecular. Assim tê-las memorizada, julgo importante. Recomendo que você, estudante, além de buscar ler informações sobre esses compostos acerca das propriedades, busque também algumas formas de uso, ou seja, aplicações a respeito dessas substâncias. Como, por exemplo, né, busque para cada substância saber sobre o seu caráter, que pode ser ácido, básico ou neutro. Busque também o uso na química medicinal ou bioquímica, pois isso pode contribuir para resolver questões que envolvam qualquer uma dessas substâncias. Bons estudos!